E assim, eu sei o significado, né? Mas eu queria saber o significado do Baby Brokers e quem teve essa ideia. Eu sei a história, hein? Não, quando nós fomos abrir a Foi a empresa. pergunta do Tauan. Ah, Tauan! Não dificulta a minha vida, Tauan! Conta a história. Não, quando nós fomos abrir a empresa, a gente quis fazer tudo certinho. Já assim, fazer uma marca, fazer Profissional, né? uma logomarca, estudar, né, um nome. E nós temos na família uma pessoa que ele é um criativo, né, de agência de propaganda, trabalhou muitos Como que é o anos, nome dele? Marcelo Delbu. Um abraço pro Marcelo Ah, Debruço, se ele Marcelão. assistir esse vídeo Ele é top e foi muito importante Parceiraço. no nosso começo, né? Então ele fez um estudo mesmo, né, de que nome seria, quais seriam as cores, como é que seria a logomarca. Daí ele nos apresentou essa ideia de IBI. Né, que vem do tupi-guarani, ibi quer dizer terra, chão que se pisa, e brokers, que somos nós, né, os intermediários, os corretores. Daí ele juntou ibi brokers, ficou um híbrido. Então, isso que eu achei mais legal, porque assim, tem uma coisa assim, o IB que é Simbólico algo por mais trás. rústico, né? O Tupi, né? Brokers que é uma coisa mais Tupi-guarani e o futurística. brokers, mas somos 100% nacionais. Nacional. É isso aí. E a ideia eu achei legal, assim. Porque o Marcelo, quando nos apresentou o projeto todo, ele assim, o que ele veio na cabeça dele é aquela coisa assim, de a gente apresentar para o cliente o lugar onde ele vai criar raízes, né? Aquele chão que ele vai pisar, vai criar raízes, vai criar uma história. E é isso História. que eu bom, até me arrepio quando falo dessa história. Eu Mas fiquei. essa coisa, assim, essa energia de abrir uma página na história daquele cliente. É Criar isso, assim, é momento. E o muito legal também, legal. acho que o IB, né, que ele vislumbrou esse nome, né, essa palavra, foi também por nós estarmos aqui, né, muito campo, porque a gente mora na área mais rural, né? E o nosso cliente, né? Talvez até pelo nome, agora veio isso. Mas o nosso cliente, o principal cliente, ele vem buscar exatamente isso. Ele quer aquela casa que tem aquele quintal gostoso, aquele A espaço, sabe? maioria, né? A maioria, né? Acho tão Sim. engraçado isso. E naturalmente isso veio acontecendo, né? É o cliente que quer aquela casa com cara de casa de campo mesmo, Fugir né? do centro urbano, vamos dizer assim. É, ele quer uma qualidade de vida, né? A gente iniciou bem. E isso a gente entende, né? Porque a gente veio da cidade para o campo, então é muito É muito natural para a nossa, gente, né? E a gente acabou estartando todo o projeto, né? Bem no meio da pandemia. Não, a gente começou no ano anterior, né? Já começamos a criar a marca, falar com o pessoal E da Bits. daí com a pandemia, que a coisa criou corpo, né? A gente começou a Mas a gente já trabalhar. tinha o logo, já tinha. Daí as pessoas vieram, aquela coisa assim, meu Deus, eu tenho que sair de São Paulo, tenho que sair daquela coisa de estar num apartamento. Eu preciso de espaço, eu preciso ver verde, porque imagina, né? A pessoa na pandemia, num apartamento, que muitas vezes não podia descer nem na área Exatamente. social. Então, assim, trabalhar 24 horas, viver o Big Brother, né, que a gente viveu ali. Então, assim, era Verdade. o sonho, né, do nosso cliente, é isso. Beats.